Testing? Tô aqui. Podemos começar? Podemos sim. Por mim, aqui. Estamos todos aqui, né? Daniel, você Sim. passa para a gente? Nela, boa tarde. É, a gente já está com o público na sala? Sim, já temos convidados na sala. Podemos seguir. Legal. Bom, primeiramente, uma boa tarde a todos e todas. Sejam bem-vindos ao webinar com o tema de mudanças regulatórias e inovação, um assunto que ganha cada vez mais relevância global e também no Brasil, né? A agenda que nós propusemos hoje é basicamente conduzir esse webinar em duas partes. Uma primeira parte voltada sobre o debate, para o debate, né, sobre a regulação e mercados. E um segundo momento, a gente vai compartilhar com vocês alguns insights obtidos por meio de um estudo inédito que foi feito pela KPMG, que traz o retrato das startups no ecossistema das RegTechs, né? São as empresas de tecnologia que atuam nesse contexto de regulamentação. Se puder passar a página, Adriana, por favor. Bom, para falarmos aqui de ambiente regulatório, né, para esse debate, eu conto com e tenho a satisfação, né, e conto com a ilustre presença do secretário de Advocacia da Concorrência e Competitividade do Ministério da Economia, Gianluca Lorenzon. Boa tarde, Jean. Obrigado aqui novamente. Uma satisfação enorme ter você aqui nesse debate, principalmente participando e colocando as suas perspectivas com relação a essas transformações e principalmente para onde que nós vamos, né? Aqui no Brasil. Boa tarde. Obrigado, Dustin. Obrigado a todo o pessoal da KPMG por me receber. A KPMG é uma grande parceira nossa. A gente está saindo de um trabalho muito legal junto, que a gente vê isso logo mais virar fundo. E é um prazer estar aqui com vocês. Estamos aí para a gente responder as perguntas, refletir, que eu acho que é muito importante toda vez que nós temos contato sobre o produtivo e continuar aí na nossa parceria. Obrigado, secretário. Eu também tenho a satisfação de contar aqui para esse debate com o meu sócio Marcelo Ribeiro, que lidera os seus trabalhos, né, de regulamentação que a KPMG faz para seus clientes com a ótica da consultoria. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, Deus. Boa tarde, Jean. Satisfação em vê-los aqui e fazer parte desse debate. Bom, também temos aqui a participação do Felipe Moura, que também é meu sócio na KPMG e atua na parte de regulamentação, com a perspectiva um pouco aí mais para esse lado da inovação, né? E que vai conduzir principalmente a questão do debate, onde teremos então aí a participação do Marcelo, a minha participação, e provocando uma roda de conversa com o secretário. Boa tarde, Felipe. Boa tarde, Dustin. Obrigado e é uma satisfação estar com vocês aqui e obrigado, secretário, pela ilustre presença. Legal, podemos passar mais um pouquinho, Daniela? Bom, eu passo para você, Felipe, para você, acho que já poder fazer aqui, acho que colocar algumas questões relevantes, né, com relação a essa transformação do ambiente regulatório que nós estamos vivendo. Eu tenho algumas perguntas aqui guardadas na manga para o secretário, coisas simples assim, né, sobre o que a tecnologia vai mexer nesse ambiente regulatório e por aí vai, mas a gente vai colocando isso no decorrer dessa apresentação. Bom, eu sou o Dustin Posetti, eu lidero essa prática de regulatório na KPMG e novamente tenho a satisfação de promover, em nome da KPMG, esse webinar de uma maneira que a gente consiga estar sempre contribuindo aí para um dos nossos valores, que é o For Better, né? E para uma sociedade cada vez melhor. Então, Felipe, eu passo a palavra para você. Obrigado a todos. Vamos lá, Felipe. Obrigado, Dachin. Sem mais delongas, eu queria começar com uma pergunta para os três debatedores, uma pergunta bastante aberta, só para a gente ir aquecendo os motores. Qual é a importância do ambiente regulatório no desenvolvimento dos negócios? Começa, secretário, aqui eu dou um pitaco aqui. Claro, eu começo.
É que eu não estava vendo minha foto, eu não sabia se eu falava ou não. Mas vamos lá, então. Bom, a pergunta foi qual a importância do ambiente regulatório no desenvolvimento dos negócios. Desenvolvimento dos negócios, perfeito. Bom, primeiro ponto, a primeira importância é não atrapalhar. Por que eu estou começando desse ponto de vista negativo? Desde eu falar que a regulação tem um papel de diminuir as assimetrias, de aumentar a concorrência, de clarificar as regras de mercado, de consolidar a eficiência. Porque o Brasil está num ponto da curva diferente do resto do mundo. Principalmente em relação ao desenvolvimento. Nós estamos num ponto da curva que nós chamamos de excesso regulatório, em que nós temos aí uma estimativa de até 200 bilhões de anos de custo para o Brasil por ineficiência regulatória. Esse custo impacta diretamente o nosso PIB, a nossa produção, e nós não temos aí, nunca tivemos, uma maneira de alguma maneira lidar com esses efeitos negativos. A gente sempre acabava na sinuca, às vezes corria para o judiciário para tentar se livrar quando a regulação era muito absurda, TCU, para caçar a regulação. Então, qual que é o papel para mim no ambiente de negócios atual? O papel no ambiente de negócios atual é você reduzir o papel regulatório de maneira a dar aí segurança jurídica. Por isso tem que ser bem feito, né? Eu acho que por isso que a gente está aí com iniciativas tão legais, que tem umas vezes no passado e novas que vão ser apresentadas no futuro. Ao mesmo tempo, ela tem um papel excepcional agora no pós-pandemia. Por quê? Porque nós não temos dinheiro para fazer política anticíclica. Né? A gente não tem dinheiro, como o pessoal do mundo, como eles gostam de falar. Nós não temos como apoiar mais as empresas, apoiar os mercados com dinheiro do tesouro, porque o Brasil está numa situação fiscal muito delicada. Entretanto, o nosso custo com a regulação de eficiência é tão grande que, se nós aumentarmos a eficiência regulatória, nós vamos conseguir aí ter um custo no mercado que não defenda o custo do tesouro. Então, a regulação tem um papel ainda mais importante nesse pós-pandemia. Ela tem um papel essencial nessa retomada que nós estamos vendo, que já tem surpreendido algumas expectativas. Acabamos aí de conferir o CAGED desse mês, mas, ao mesmo tempo, a gente vai precisar daquele impulso adicional para quando a ressaca chegar. Acho que, Marcelo, vocês querem complementar? Eu quero complementar, sim. Eu não sei se o secretário chegou a finalizar a fala dele, que eu acho que para mim cortou um pouco. Secretário Jean, tinha finalizado? Quer complementar? Eu acabei a frase bem onde eu queria. Será que cortou? Será que todo mundo escutou? Cortou sua partida? Então, cortou só para mim. Essas são as coisas desse novo formato, né? A gente vai se adaptando. Obrigado, secretário. Aliás, acho que para reforçar perguntas que os participantes, que o público tem a fazer, por favor, pode colocar o chat, fica à vontade, a gente direciona aqui e responde. Felipe, sob o ponto de vista do desenvolvimento da importância da questão regulatória, né, do ambiente regulatório para desenvolvimento de negócios, 100% concordo com a opinião do secretário e eu acho que eu adiciono mais, né? A gente, historicamente, tem que pensar que tem um negócio chamado inflação regulatória, né? Acho que o secretário, de alguma maneira, também abordou dessa forma. É aquela quantidade de análises que são feitas, né, com o intuito de pensar o equilíbrio de mercado e que acabam sendo feitas de uma maneira cavalar, né, sequencial, e muitas vezes se perde os aspectos relacionados às externalidades, que são tão relevantes quando você faz uma análise regulatória, é importante, né? Ou uma análise regulatória no sentido de regular ou desregular, né? E o que a gente enxerga muito é que essa externalidade mudou, principalmente mudou por conta da pandemia. Então, o que o secretário está colocando, acho que é super importante, quando a gente fala que nesse momento a gente tem que pensar nesse aspecto da retomada e algumas coisas da forma como foram feitas em determinados fatores que tiveram que tem hoje uma externalidade diferente, eu acho que é natural que se passe por um processo de reavaliação, até para ver o que faz sentido desregular, né?
ou que faz sentido fazer uma, colocar uma regulamentação de forma talvez aí mais inteligente. Então, a gente vê isso sendo feito em outros países e fico muito aqui contente de saber que tem todo um programa, tem toda uma forma, né, como o secretário colocou, de olhar isso também para o Brasil. Acho que isso é extremamente relevante. E a gente também fala o seguinte, secretário, a regulamentação, o ambiente regulatório, ele pode ser um fator de risco ou de oportunidade, né? Então, ele pode, de alguma maneira, transformar o negócio em que alguns empresários entendam que é oportunidade e outros entendam como é o risco. Então, acho que isso é muito relevante também a gente considerar nesse contexto. E, novamente, é extremamente relevante, né? É uma boa análise regulatória, um incentivo ao ambiente regulatório é fundamental, eu acho que, para o bom desenvolvimento dos negócios e a retomada aí do desenvolvimento pós-pandemia, né? Deixa, eu só queria acrescentar dois pontos. Acho que o secretário comentou muito bem a questão da segurança jurídica, né? E um outro ponto é a questão da previsibilidade, né? Que os investidores sempre colocam isso como uma retórica muito importante. Eu tenho uma pergunta agora específica para o secretário, mas se o Dash e o Marcelo também quiserem comentar, fiquem à vontade. Secretário, de que forma o governo tem repensado a regulação para acompanhar as rápidas mudanças no mercado? É uma boa pergunta, especialmente em áreas como tecnologia, onde parte do sucesso dos setores dá-se por eles estarem aí atuando em mercados amplamente regulados. Então, a gente fica com a seguinte questão, né? Como que nós conseguimos, nos outros mercados também, onde você tem uma regulação mais incisiva, promover ou permitir, né? Permitir um desenvolvimento tecnológico e uma inovação de uma maneira mais natural e saudável. Eu acho que chamaria atenção iniciativas como sandbox regulatório, que você consegue aí ter em mercados onde você tem riscos sistêmicos, como o sistema financeiro, ou comprar mercado de capitais, ou mercado de seguros, você consegue ali ter uma certa margem para promover a inovação de maneira a retirar a carga regulatória excessiva que poderia estar, de uma maneira ou de outra, gestando o desenvolvimento de inovações do mercado. Pede as nossos mundos de techs, startups e assim por diante. Mas aí você chega na seguinte questão. E o resto? Porque as outras áreas da regulação ainda não estão à altura de permitir essa inovação. E a gente está ciente disso. Eu acho que isso é uma coisa que a gente deixa muito claro. O governo federal, como um todo, tem essa preocupação, os diferentes órgãos têm isso com a preocupação. E a nossa secretaria, o nosso Ministério da Economia, nós entendemos que não está bom o suficiente. Precisa avançar para permitir mais inovação através do aparato regulatório. Seja através de modernização regulatória, seja através de iniciativas mais específicas. Por exemplo, como que nós vamos ter as health techs no Brasil, como que nós vamos ter aí outros tipos de ambientes disruptivos, enquanto nós temos uma das regulações mais amarradas, o que mais amarra o setor privado no mundo. Nós temos a penúltima posição no ranking de qualidade regulatória, o melhor ranking de qualidade regulatória, que é o PMR do CDR, que é o Product Market Regulation. Então, como que nós vamos fazer esse... Não é uma coisa, eu posso sempre falar, né? Existe um turnaround da regulação, que é um turnaround mais procedimental. Nós estamos fazendo esse turnaround. Nós estamos mudando os processos, estamos corrigindo e olhando o estoque, vamos ter um plano para diminuição, estamos reconsiderando conceitos, reforçando análise de risco. Tudo isso já está sendo feito. Mas existe uma questão cultural. Como numa empresa, a KPMG deve fazer isso, junto com todas as outras auditorias, com os países, eu tenho experiência própria, quando nós entramos em empresas, a gente vai fazer um turnaround, a gente vai fazer uma modificação, a cultura ainda permeia muito. E a cultura regulatória brasileira ainda é muito anti-inovação. Ela é muito engessa, muito despreocupação. Então, a grande pergunta que nós temos que responder agora não é só quais procedimentos, quais ferramentas, quais boas práticas nós vamos importar. A gente vai ter que começar a responder a pergunta como que nós vamos mudar a cultura regulatória. E isso vai ser uma pergunta muito difícil de responder, que a gente está estudando e pesquisando, e aí a gente vai ter que seguir em frente.
Mas é um desafio ainda que nós queremos vencer no máximo para a sua. Olha, extremamente interessante, secretário. Bom, a gente até tem conversas aí em algumas reuniões, né? Mas é sempre muito bom, eu acho que escutar essas formas como você tem chegado, Jean, a trabalhar. Eu, pela primeira vez, escutei falar sobre cultura regulatória. Eu acho que você tem toda a razão. É extremamente interessante esse ponto. Acho que é muito, muito positivo. Trabalhar a questão da cultura regulatória realmente é um grande desafio, né? Até porque isso leva prazo, é uma mudança, como você colocou. Acho que é um desafio enorme pela frente, né? Eu fico pensando aqui, eu acho que todos participaram, acho que de alguma maneira, direto ou indiretamente, mas assistiram aquele debate que houve no Senado americano que falava sobre as grandes empresas de tecnologia, né? Eu vi que, secretário, você mencionou a questão das startups e tal, né? Mas a gente sabe o quanto que as empresas de tecnologia têm avançado. E eu acho que tem uma discussão interessante sobre a competitividade neste ambiente, né? Quando você enxerga os produtos, o P&D, aquilo que é a dinâmica de tecnologia, parece que, de alguma maneira, é um pouco mais estruturado para que aquilo vá acontecendo numa escala muito diferente daquilo que a gente conhece, né? Então, eu também queria saber aqui, eu tenho um interesse pessoal, qual que é a sua visão com relação a isso? Porque, de fato, é um grande desafio, né? Acho que o mundo inteiro está tentando entender e tratar como é que olha o equilíbrio da tecnologia junto com os negócios tradicionais, né? Sendo que a tecnologia, de novo, tem características diferentes de formatação de produto, de posicionamento de produto em mercado, de atuação em mercado, que exige do regulador, né, ou exige das autoridades, né, de concorrência, de competição, um olhar diferente. Qual que é a sua opinião com relação a isso, secretário? É uma boa pergunta. Eu olharia de uma maneira separada a questão da forma tecnológica das grandes empresas, do ponto de vista regulatório, do ponto de vista concorrencial. Do ponto de vista, eu vou fazer um disclaimer antes, vou dizer que todas as minhas opiniões sobre esse assunto aqui são preliminares. Elas são feitas uma análise exaustiva. Considerem que aqui no cantinho desse slide está análise não exaustiva. Bom, eu colocaria da seguinte maneira. A primeira parte que eu mencionei, do ponto de vista regulatório dessas grandes empresas, não do ponto de vista concorrencial. Então, a gente tem que ir com muito cuidado. Elas são empresas que se desenvolveram num ambiente altamente regulado, e foi positivo porque promoveu uma rápida massificação. Você teve aí um sobe e desce, você teve baixos custos de expansão, conseguiu obter uma escala em tempo recorde, e, ao mesmo tempo, aí na segunda parte, isso não comprometeu a competitividade e a concorrência. Tanto que você não vê essas empresas fechando o mercado. Ou, quando elas fecham o mercado, são ações muito específicas. Você tem ali que consegue endereçar. Mas a existência delas como grandes conglomerados, se eu posso mencionar Microsoft, Facebook, que é dono do WhatsApp, Instagram, Twitter, a Amazon também está entrando mais agora, apesar de entrar forte em redes sociais, etc. Quando você olha esses players, eles podem não competir no mesmo nível de produto, no mesmo nível de SKU, mas eles competem como todo com soluções digitais de mercado, ou pelo menos soluções em larga escala. E a gente não está vendo ainda um dano sistêmico, que a gente fala assim, ó, esse é o momento que a gente teria que chegar aí como ponto de concorrência e fazer o que os democratas pediram ontem à noite, os deputados democratas pediram ontem, que foi inclusive deputados, não foi nenhum candidato do Biden, que pediu que essas empresas fossem quebradas, divididas, como aconteceu historicamente com o Standard Oil. Então, eu acho que a gente não está nesse ponto, eu acho que a gente não tem esses danos sistêmicos, a gente não tem esses indícios. Eu acho que, às vezes, qualquer questão de fechamento de mercado ou qualquer outra distorção ou comitê competitivo, anticoncorrencial, consegue ser endereçada
de uma maneira um pouquinho mais cirúrgica e está conseguindo, e ao mesmo tempo a gente está vendo esclarecendo com o benefício para o consumidor. Agora, toda vez que algo ganha essa proporção com as empresas têm ganho, isso assusta os reguladores, né? Os reguladores temem perder controle. E também começam a se criar, vamos dizer assim, tensões sociais. Eu teve até esse documentário que eu assisti hoje, trazer algumas maneiras de assistir, que se chama sobre os impactos negativos das redes sociais na vida das pessoas, Netflix, que saiu mês passado, e você está começando a criar essa tensão, essa chamada para regulação. Né? Então, olha só o que essas empresas estão fazendo, elas vão muito em cima do consumidor, elas abusam do consumidor, precisamos de regulação. A mensagem fica subscrita, mas ao mesmo tempo ela também é subscrita em alguns momentos. Então, essa chamada para regulação, ela é muito perigosa, porque a gente não pode fazer nada sob pressão, principalmente a gente regulatória. Eu entendo, eu me lembro que quando teve aquelas audiências do Senado, algumas delas, ano passado, ano retrasado, ano terminado, o próprio Mark Zuckerberg, quando estava lá testemunhando no interior do Senado, falou, não, nós queremos ser regulados, isso nos facilita, etc. O big guy sempre quer ser regulado, porque ele consegue, de uma maneira ou outra, saber quais os custos regulatórios, e os pequenos que não conseguem, ele limpa a concorrência dessa maneira. Aliás, isso é uma regra no Brasil. Uma das razões pela qual o nosso Tribunal de Concorrência é o CAD tem tão poucos casos com muitos anos concorrenciais, por nível de distorção concorrencial que existe no Brasil, os níveis de concentração ou de oligopólio no Brasil, é porque no Brasil a maior parte das regras de mercado, as situações concorrenciais, as condições competitivas, elas derivam da regulação, porque elas são fáceis de ser capturadas. Então, esse é um caso clássico, nós temos que ter muito, muito cuidado em como a gente vai avançar com as empresas com esse tipo de regulação. Porque pode parecer uma punição para elas, pode se tornar um grande prêmio. Secretário, nessa linha, pegando um gancho com o começo da sua resposta, a regulação, ela definitivamente é uma preocupação para esses grandes conglomerados, né? Seja no sentido de queremos ser regulados, seja no sentido de estar atrapalhando os negócios. Mas a minha pergunta é, a regulação também deve estar no radar das pequenas e médias empresas? Desculpa, falhou uma palavra. Alguma coisa também deve estar no radar das pequenas e médias empresas? A regulação, ela também deve estar no radar das pequenas e médias empresas? Ah, 100%, 100%. Até porque elas são as mais sofrem. A gente está sempre tendo essa conversa com a subsecretária de pequenas empresas da Lida, que está fazendo um trabalho excepcional no crédito de pequenas empresas, enquanto a regulação estava sendo uma barreira no começo. A gente foi baixando a regulação, foi perdendo para a NAMP, e agora vai entrar o FGI. Assim, o custo para elas é muito pior, porque não se torna um custo marginal. Ele acaba entrando direto no custo da projeção de compliance, da regulação, do custo básico de absorção desse custo da regulação, ao ponto em que você não consegue simplesmente navegar o mercado da mesma maneira que você conseguiria como se fosse uma média grande empresa. Principalmente, isso, você vê essa reflexão, você vê o reflexo disso, principalmente quando você olha a diferença de produtividade de micro e pequenas empresas em relação a grandes no Brasil, compara com, por exemplo, o nível europeu, o nível latino-americano, o nível do CDE como um todo. Você perde produtividade. E uma das razões é porque a nossa regulação é muito custosa. Então, às vezes, a gente tem até uma discussão dentro do governo. Né? Vou dar um exemplo de regulação tributária. O Sal Franco até falou isso esses dias. Né? Tecnicamente, o pessoal considera o Simples como uma renúncia fiscal, porque a União deixaria de arrecadar. Isso é uma ilusão. Se você colocar essa complexidade regulatória para as micro e pequenas empresas que Simples está dispensando, elas iriam para a informalidade, ou elas simplesmente não existiriam, ou você aneria tanto que você acabaria destruindo uma série de oportunidades. Então, é exatamente esse tipo de coisa que a gente precisa combater. Essa ideia de que a regulação para micro e pequenas empresas não precisa ser diferenciada, não precisa entender os custos dela. Agora, a gente está fazendo isso em nível tributário, que você, por natureza, tem um Simples. A pergunta que fica é quando que nós vamos fazer isso com o resto da regulação? Quando que nós vamos transplantar a regulação para as micro e pequenas empresas, uma regulação favorecida e diferenciada? E esse é um desafio que nós temos, é um desafio explícito nosso e que nós vamos pela primeira vez endereçar. Porque nunca foi endereçado pelas administrações federais pretéritas,
e chegou o momento, chegou a hora, porque ou vai ou infelizmente, os impactos da pandemia vão ser muito grandes sobre o setor econômico. Secretário, vou fazer uma pergunta, e é muito na linha, nesse sentido que você comentou. Quais foram as últimas ações recentes que o governo vem implementando para melhorar esse ambiente regulatório? Você poderia comentar um pouquinho? Claro. Muitas delas vêm na toada da chamada Lei de Liberdade Econômica, que são regulações. Eu sempre falei que a Lei de Liberdade Econômica é uma grande âncora a nível legal, né, a nível de lei, e através dela a gente toca as regulações empresariais. Eu destacaria, a gente está fazendo uma reunião com a PMI hoje, ficar no personal que a gente estava apresentando, a gente não sabe. Então, eu destacaria as seguintes medidas regulatórias. A primeira, mais tradicional, é a adoção no Brasil de análise de impacto regulatório. As agências ainda têm brincado de fazer, a gente tem negado várias, porque elas estão vivendo com um nível que precisa para ter uma análise de impacto. Então, nós temos feito isso, mas agora vai se tornar obrigatório a partir de abril do ano que vem. Essa é a primeira, mais tradicional. A segunda que eu destacaria é um grande reset. Reset button. Que você, a gente vai dar todas as normas vão ter que ser revisadas, republicadas em 18 meses. Assim, pela primeira vez na história do Brasil, nós vamos conhecer o nosso estoque regulatório federal. É o que nós chamamos de revisaço, ou revisão normativa federal. Terceiro ponto que eu destacaria é o que a gente chama de licenciamento 4.0. Que é você atrelar a existência do licenciamento a uma existência do risco. Não há risco, não há licenciamento assim por diante. Licenciamento não pode ser um método de controle de mercado, não pode ser um método de coleta de informação. Licenciamento tem que ser simplesmente para verificação de situações internas. Esse seria o terceiro que eu destacaria. O quarto que eu destacaria é o que nós chamamos de transformação normativa. É um instrumento que possibilita um fast track para a transformação de uma norma técnica baseada numa norma internacional. Isso aí começa a acontecer muito com o IMEPS, que foi implementado nos últimos meses, a gente deve ver resultados em seguida. E eu acho que o quinto e último é o que nós estamos lançando essa semana, que a gente está chamando de frente intensiva de análise regulatória concorrencial, PIAC, que busca caçar aí o que nós chamamos de abusos regulatórios. Ou seja, quando a gente tiver uma regulação que está usando uma grande distorção concorrencial, está privilegiando reserva de mercado, especificação necessária, protegendo uma espécie de profissional no instrumento de outros igualmente praticados, quando isso acontecer, nós vamos ter o que a lei chama de abuso regulatório. Nós estamos usando o semana PIAC, que vai ser um instrumento para ferir isso e garantir que a gente vai ter aí um radar contra esse tipo de instrumento. Chegou uma pergunta interessante aqui no chat, secretário. Temos escrito algumas, mas essa aqui chamou bastante atenção. Como que as empresas podem se preparar para aproveitar as oportunidades geradas pela regulação? Há espaço para o uso da tecnologia? Sim, sim. Eu acho que está subaproveitado. Eu acho que existe muito mais coisas que a gente poderia estar fazendo. Esse quarto exemplo que eu dei, que era a internacionalização normativa, é uma grande oportunidade para as empresas explorarem as hipóteses de substituição regulatória, modernização e fazer novos negócios. Mas isso também vai para as próprias inovações quanto a regulações. A gente está falando aí de milhões de regulações que vão precisar, inclusive, de análise de inteligência, machine learning. A gente viu isso sendo feito no passado no Ministério da Saúde, com bastante sucesso, quando foi feito uma ferramenta para consolidação de suas regulações. E a gente vai ter aí muita oportunidade nesse setor. Eu acredito que muita coisa ainda não está explorada, ou pelo menos está explorada, a gente ainda não conhece. Acho que vai ter muita oportunidade para desenvolvimento. Difícil mensurar o total em relação a isso, mas estamos empolgados, estamos abertos. Inclusive, há novas possibilidades que possam ser necessárias para a gente travar esse braço de inovação. E, de follow-up, secretário, a gente percebe que muitos desses serviços, né, muitas dessas possibilidades, elas são baseadas na utilização de dados. Então, nesse sentido, existe algum repositório de dados para suportar as análises sobre regulação no país? Eu daria duas respostas complementares. A primeira, a gente tem uma grande política de dados abertos no governo federal, que é o gov.br/dados ou /data, posso confirmar isso já.
onde você pode ter uma série de dados e informações que são muito, muito, muito bons para isso. Mas quanto à regulação especificamente, eu acho que a gente tem que esperar o projeto já ser implementado diretamente pela Secretaria da SAGE, que é o chamado Codex. A gente vai ter dados abertos todas as regulações do país. E hoje nós não temos. Inclusive, alguns órgãos novos na quais eles vão fazer esse trabalho de revisão dos outros órgãos federais, a gente tem que ir até os diários oficiais 100 anos atrás para ver todas as portarias que foram publicadas, porque simplesmente não há um repositório, não há um estoque consolidado, público, viável para ser trabalhado com ferramentas de análise e acesso de dados. Para nós, isso é uma oportunidade perdida, se a gente não conseguir disponibilizar isso. Então, o Codex, que é a iniciativa da SAGE, a Secretaria-Geral da Presidência da República, o ministro Jorge, vai ser, sem dúvida alguma, um game changer nessas possibilidades de desenvolvimento de ferramentas baseado em dados. Secretário, eu voltando um pouco aqui na pergunta, no contexto da pergunta anterior, falando de oportunidades, eu remeto aqui na minha memória o 5G, né? Que está pela frente. Eu sei que o senhor tem acompanhado isso muito de perto, né? Aqui temos na pessoa, certamente, representantes do setor de telecomunicações, mas eu acho que além, né? Porque o 5G ele abre uma oportunidade de expandir bastante, de uma forma bastante ampla, a digitalização, né? As tecnologias. E aí vem a minha pergunta, que eu acho que é um pouco também do seu ponto de vista. Quer dizer, imaginando com o 5G chegando, né? Aí, conforme as previsões da Anatel para um leilão acontecendo no próximo ano, e o 5G chegando num desenvolvimento econômico, como é que fica a questão cross-setorial? Que a gente enxerga cada vez mais empresas de telecomunicações falando de serviços financeiros, empresas de agronegócio também falando de serviços financeiros e outros tipos de serviços. Como é que o senhor enxerga essa... Eu sei que não é uma pergunta fácil, mas eu só faço aqui as perguntas capciosas para o senhor. Fui imbuído dessa responsabilidade. Mas como é que o senhor enxerga, secretário, essa coisa toda, né, que vai colocar os negócios com umas fronteiras cada vez menos visíveis, né? A gente pensava anos atrás isso era mais visível. Hoje já é muito menos visível. Com o 5G, vou te dizer que esse negócio vai ficar cada vez mais dificilmente de entender onde é que estão as fronteiras das coisas. E, quer dizer, isso vai virar um grande caldeirão, né? Como é que o senhor enxerga isso? Qual que é a opinião aí? Essa é uma excelente pergunta, Dusty. Tem algumas razões pela qual ela é boa. Acho que a primeira delas é porque o 5G ele realmente traz essa marca. A gente fala de 5G, a gente fala de economia 4.0, a gente fala de agricultura 4.0, a gente fala sobre medicina em tempo real. Então, você começa a ter algo que antes era super restrito, por exemplo, na Anatel, você começa em todos os setores que podem ter grandes impactos, dependendo de como o regulador de telecomunicações se mexe lá do fundo. Mesma coisa em questões que você olha, você olhava antes na mesa isolada. Às vezes, uma decisão não dita sobre algum produto químico pode ter um reflexo muito maior que alguém esperava na agricultura, na indústria e até no setor de serviços, e acaba em setores que você não imaginava que tradicionalmente eram mandados para regulação. Bom, palavras bonitas essas, mas agora o que significa de fato e quais são os desafios pela frente? O que eu acho mais legal sobre isso, Dusty, é que quando você faz isso, você dissolve a chance de você capturar a regulação. O que eu quero falar com isso? Falando de teoria, pessoal. É chamada teoria da captura. E a regulação é capturada por alguns players que conseguem obter aí vantagem através da espécie regulatória. Qual que é a questão? Quando você começa a ter muitos stakeholders envolvidos como destinatários, mesmo que indiretos da regulação, fica muito mais difícil que um grupo de stakeholders capture aquela regulação. Porque você começa a ter vários interesses que vão ter que se alinhar e se funcionar da mesma maneira. Então, uma ferramenta fica muito cara. Eu posso dar um clássico exemplo agora. Agora, estou pensando se eu devo dar esse exemplo ou não, mas vamos lá. Eu acho que um exemplo que vale a pena é muito interessante.
interessante. Caso da cabotagem. O caso da cabotagem foi para o Congresso agora. Cabotagem é uma regulação infraestrutura marítima aquática. Qual que é a questão? A regulação estava com algumas distorções concorrenciais que estavam levando o preço da cabotagem lá em cima. O principal mercado prejudicado no Brasil, agricultura. Agora, não vai adiantar só o mercado de cabotagem lá e pedir uma visão da regulação de cabotagem, porque a agricultura precisa de uma cabotagem que esteja um preço que seja competitiva e aí tem uma certa concorrência para reduzir e para eles poderem entrar nesse, poder utilizar esse mercado. Então, é interessante quando você expande, quando você começa a ter mais destinatários indiretos, dos benefícios e dos malefícios da regulação, principalmente, você começa a ter aí essa busca de modernização. Está acontecendo a cabotagem. Então, a gente chama de opções pela qual você vai ver à frente a agricultura, a agropecuária, no Congresso, bastante movimentada em todos esses projetos. Você pensa assim, o que tem a ver com isso? Não é naval, não é infraestrutura, não é marítimo. Aí, de repente, chega e tem uma influência. É esse cross-sector impact, essa difusão de uma economia cada vez mais integrada. Né? Na medida que a gente se integrar com essas cadeias globais, vai acontecer um espectro ainda maior. Legal. Secretário, uma pergunta do chat. Estão fazendo a seguinte pergunta: como estimular as empresas a observar diretrizes e obrigações, obviamente, regulatórias, e como é que eles podem mudar esse viés de custo e atendimento para fins de oportunidade e também compliance? Consegue refazer a pergunta só porque tem uma falhada? Como estimular as empresas a observar as diretrizes regulatórias e a mudar esse viés de custo e atendimento para oportunidade de negócio? Olha, é uma boa pergunta. Eu acredito que isso passe por uma regulação que seja construída de uma maneira mais transparente e mais previsível. O que acontece? Quando a regulação vem de baixo para cima, ela vira uma caixa preta, você não consegue identificar as oportunidades que se apresentam. Você não consegue identificar que você vai conseguir ter de ganho, como o mercado vai se comportar, e você começa a ter uma regulação que fica imprevisível e até com a sua temporalidade prejudicada, ao menos a sua perspectiva de temporalidade. Então, eu acho que o que nós podemos fazer? Do lado do governo, podemos e devemos trabalhar com nossos instrumentos de melhoria e visibilidade regulatória. Do lado do setor de tecnologia, o que eu faria é que a gente aproveitar as oportunidades e se lançar. Agora, como é que você fala isso para o setor? Como é que você fala assim, setor? Aproveite. Eu falo isso, eu falo assim, tem vários setores que eu vejo que não estão se aproveitando das oportunidades regulatórias que a gente tem no Brasil. A catastrofização analógica que eu mencionei, tem muita gente que não sabe quanto novas ferramentas podem ser feitas, novas tecnologias podem ser desenvolvidas. Então, eu acredito que nós precisamos conectar mais o setor privado com a realidade de regulação. A KPMG, eu posso estar muito enganado nesse mercado, mas eu venho desse mercado. Mas a KPMG é quase que uma exceção na importância que ela atribui à regulação, à transparência, ao cuidado e na área de consultoria que as empresas devem dar à regulação. Prova disso é a nossa parceria, todo o departamento de vocês, a expertise que vocês reuniram, os trabalhos que estão tocando em paralelo. Então, eu acho que essas conexões também ajudariam bastante. Porque, às vezes, não adianta ter só uma associação aqui em Brasília. Você precisa conversar melhor com o setor, entender benefícios, entender ações da regulação que podem aumentar os benefícios dos mercados, entender como isso pode ser feito de uma maneira saudável, integrada como um todo, achando as oportunidades para inovação e disrupção. E aí tem o problema. A tecnologia anda muito do lado da disrupção. E a regulação, ela tem uma característica muito antidisruptiva. Então, a questão é como que nós fazemos as duas fechar. E esse é o desafio que nós estamos tentando responder. Vamos ver se a gente vai conseguir aí até o final desse mandato. Secretário, em nome da KPMG, queria agradecer a sua presença, o seu tempo, a sua expertise. Nós sabemos que você tem uma outra agenda. Conseguimos mais uma pergunta ou você já precisa se retirar? Vamos mais uma, que eu tenho uma dúvida e eu respondo, eu falo rápido.
Legal. Parece que a gente está vendo um cenário de tempestade perfeita, né? Muita coisa está mudando, a gente tem novas tecnologias, a gente tem o próprio ambiente regulatório em mudança, o governo está protagonizando essa melhoria. E aí a gente vê, de outro lado, um custo regulatório altíssimo, né, que permanece para as empresas, para o setor, para a sociedade. Você entende, secretário, que há espaço para o setor privado auxiliar nesse processo de redução? Há alguma coisa que o setor privado pode fazer para melhorar essa perspectiva do ambiente regulatório no país? Eu vou um pouco além. Eu acho que ele não vai ser bem feito a menos que o setor privado esteja junto. Eu acho que a gente vai cair nos mesmos erros do passado, caso nessa análise, caso nessa modernização, o setor produtivo não seja ouvido de uma maneira constante e transparente. A gente tem visto isso, em que lado isso tem ido e como isso tem acontecido. Então, a nossa preocupação primordial é garantir essa participação. Esse é o trabalho, em parte, trabalho da CPEC, mas é um trabalho também de todas as associações, todo o governo como um todo, e também das associações e as diferentes empresas, em abraçarem essa agenda, em participarem, em sugerirem, porque o conhecimento não está aqui. A gente precisa constantemente olhar para o setor produtivo para entender, ok, a gente identificou que isso aqui são barreiras, qual delas tem um impacto maior, como é que é realmente isso. A gente não consegue aferir isso dentro do governo. O governo não tem essas informações, o governo não trabalha com sentido de mercado, a gente não tem centralização de preços para tomar nossas decisões. E, então, a gente precisa vencer essa barreira e contar com o setor produtivo. Então, fica aqui o convite à KPMG e a todas as empresas e demais associações e setor privado que estiverem acompanhando para explicarem a nossa transformação. A gente vai lançar, inclusive, na próxima semana, novidades por aí. E para que a gente possa construir isso junto com o país, vai ser absolutamente funcional. A gente precisa fazer isso. Obrigado, Felipe, Marcelo e Dustin. Foi um prazer estar aqui. Um abraço para todo o pessoal da KPMG. Vocês sabem que a gente, nós somos grandes parceiros e a gente está muito feliz de trabalhar com vocês. Essa é a nossa oportunidade. Muito obrigado, secretário. Obrigado mesmo. Obrigado. Obrigado. Aqui a gente continua, né, Felipe? Isso, porque ainda tem conteúdo bacana. É isso aí, vamos lá, com estudo. Certo? Vamos manter os nossos motores aquecidos antes da gente chegar nessa questão do estudo. E aí eu tenho uma pergunta para você, Dustin, e para o Marcelo. A gente tem acompanhado algumas startups atuando em segmentos que exploram áreas não previstas pela regulação dos seus setores. Né? Muitas delas, por exemplo, na economia compartilhada, né? Inovando em termos de modelo de negócio. Então, o que eu queria perguntar é o que levou essas empresas a explorar esses modelos de negócio inovadores em cima dessas áreas não tratadas pela regulação? Obrigado, Felipe, pela pergunta também. Eu vou aqui seguir, Marcelinho, e depois eu te passo já, tá? Até porque eu já fiquei com a palavra inicialmente aqui. Mas, na minha opinião, eu acho que os modelos que as empresas de tecnologia vêm adotando, né? E aí eu diria a tecnologia permitindo um pouco mais ousar na inovação, eu acho que não tem, talvez ali é desprendido de uma análise inicial sobre quais são as implicações regulatórias, né? É muito sobre o pensamento disruptivo, né? Para a gente inovar e romper com algum status quo, a gente não pode se prender a situação existente, né? E aí, acredito que essas empresas têm uma habilidade única de pensar de uma forma global, de pensar de uma forma inovadora e pensar de uma forma digital nativa, né, intuitiva. Isso facilita bastante construir alternativas e caminhos com o uso de tecnologia que naturalmente não são, talvez, ali compreendidos por uma regulação um pouco mais tradicional. Então, eu acho que é uma união de diversos fatores, né? Mas principalmente aí pelo pensamento, né, pelo mindset, de se construir alguma coisa que ela nasce disruptiva, né? Eu acho que essa é o que funciona na prática, o posicionamento das empresas sem ali dar muita ênfase às algumas questões regulatórias. Agora, também precisamos lembrar que, estatisticamente, né,
tem uma quantidade, um volume muito grande de iniciativas inovadoras, porém, de fato, poucas empresas acabam chegando ao status de um Facebook, de um Google, né, de uma Microsoft. Temos outras bastante interessantes emergentes, né, empresas de software que cresceram bastante nesse momento de crise, como o Zoom, né, e por aí vai. Então, acho que é importante a gente também ponderar isso, né? O ambiente, ele funciona para todos. A ousadia e a forma inovadora de pensar, eu acho que é a habilidade que se constrói nessas características, que talvez é o que faça a diferença para essas empresas serem até mais ágeis, mais rápidas, né, e prosperarem de uma outra forma. Marcelo? E complementando, você falou muito bem a questão do mindset. A questão do mindset deles é fundamental para que isso ocorra, mas eles também conseguem atuar em uma zona cinzenta, né, da regulação. Ou seja, eles também conseguem ter uma inteligência regulatória ali, que eles exploram essas áreas não mapeadas pelos entes reguladores e se adentram dentro desse mar, né? E, obviamente, é como você comentou, nem todas têm um futuro promissor, mas as que conseguem chegam a patamares cada vez maiores, né? Então, nesse sentido, sim, eles estão numa zona cinzenta de regulação ali, conseguem penetrar isso de uma forma muito disruptiva, né? Essa eu acho que é a palavra bem colocada tanto pelo Jean hoje quanto o Dush, e conseguem adentrar nesse mar aí, que é um mar aberto e um mar azul, né? Entendo, então, que é possível, né, e essas empresas são um exemplo vivo disso, de que é possível gerar oportunidades de negócio a partir dessa inteligência regulatória, né? Mas aí, tomando isso como premissa, o que é que faz vocês dois, que têm juntos mais de 40 anos de experiência atuando em questões regulatórias, o que é que faz o regulatório de uma empresa ser considerado bem-sucedido? Esse é um esforço reativo ou é um esforço proativo? Marcelo, é só eu deixo você começar. Vamos lá. 40 anos, aí são os cabelos brancos, né? Falou 40 anos, eu lembrei de você, eu não sou da pessoa dessa. Vai lá, Marcelo. Vamos lá. Felipe, eu acho que cada vez mais as empresas têm que ser proativas, né? Ser reativo para a regulação, nesse cenário atual de muita convergência tecnológica. A proatividade, ela é fundamental para gerir os negócios e ganhar novos negócios. Então, de fato, sim, as empresas precisam ter uma inteligência regulatória muito pautada na estratégia e muito em função de dados, né? Como monetizar essa informação de forma que isso traga uma estratégia mais profunda e ampla regulatória para as empresas. Quer comentar, Dush? Sim, Marcelinho, eu acho que tem muita inteligência por trás dos dados, né? E inclusive dos dados que acabam, se a gente pensar numa jornada regulatória, todas as empresas que são reguladas, elas acabam de alguma maneira tendo que fazer determinados reportes para o regulador, né? Acabam de alguma maneira tendo que responder aspectos relacionados à fiscalização, de alguma forma participando das consultas públicas e por aí vai. Eu acho que tem muita inteligência nesse processo. E é uma oportunidade de capturar essa inteligência de outra forma, né? Talvez os reguladores não estejam aí num processo de construir essa inteligência, de um lado, né? Mas eu acredito que no lado da iniciativa privada, essa inteligência precisa ser construída. Eu acho que é aí que tem uma grande oportunidade, Felipe. Como é que a gente faz do limão uma limonada, né? Faz talvez aqui de um gosto amargo necessário, né? E que faz parte do dia a dia, mas vamos fazer dele uma limonada, trazendo inteligência, insights em prol do negócio, para trazer mais eficiência, para trazer mais um melhor posicionamento, para trazer melhores condições competitivas para esse mercado a partir desses dados. E isso é muito possível. A gente experimentou isso já em alguns clientes que a gente teve a oportunidade de trabalhar sobre essa ótica. E eu acho que tem muitos casos que são interessantes nessa área.
Perfeitamente, Dustin. Aliás, justamente por reconhecer que há todo esse espaço para trazer inteligência e eficiência para a gestão regulatória, que a KPMG criou o Regulatory Beyond. O Beyond ele tem como missão enxergar como vai ser a regulação no futuro e a decida sobre os mercados, unindo conhecimentos, habilidades e tecnologia à nossa experiência com regulação na KPMG, dando para os negócios a segurança necessária para que eles inovem a forma como enxergam e respondem aos desafios da regulação. E, aliás, Dustin, é justamente por esse aspecto de conhecimentos que está aqui que a gente tem dado um foco bastante novo e exclusivo em estudos, né? Então, só antes da gente chegar no estudo final, a gente vem apresentar aqui o fato do Beyond ser um chamado one-stop shop para regulação. Então, a gente está com os nossos clientes em todas as etapas da jornada regulatória, da pré-regulação, a implantação da obrigação, gestão da obrigação, né, e a fiscalização e certificação, e a gente trabalha com um amplo ecossistema regulatório. E é sobre esse ecossistema, né, que a gente vai lançar o primeiro relatório, que nós chamamos de Inovação e Estratégia Regulatória RegTech 2020, soluções disruptivas. Então, esse foi um estudo que nós fizemos em parceria com a Distrito. Então, se para o pessoal da Distrito que está aqui nos acompanhando, eu já deixo o nosso muito obrigado pela parceria. Esse é o primeiro de uma série de 3 estudos. Para esse primeiro estudo, nós cobrimos 5 áreas. Nós cobrimos serviços financeiros, healthcare, life sciences, telecom e mídia, e energia e recursos naturais, incluindo petróleo e gás, eletricidade e utilities. E uma quinta categoria, que é o cross-setorial. Nessa categoria cross-setorial, a gente tentou encaixar, dados os melhores esforços, as startups que cuidam de aspectos regulatórios que afetam diversos segmentos, 2 ou mais, né? Por exemplo, gestão de documentos e contratos, gestão de ativos, questões jurídicas, né? Prevenção à fraude, que afetam diversos outros segmentos. E, aliás, eu já adianto aqui para o pessoal que está nos ouvindo, né? Quem for de algum desses setores, que serviços financeiros, Power, Telecom, nós vamos fazer um webcast separado para cada uma dessas aqui, aprofundando as startups desse setor. Vamos trazer especialistas e vai ficar esse convite aí para vocês. Em breve a gente compartilha essa data. E nós identificamos a presença de 309 startups nesse setor. Mapeadas exclusivamente no Brasil, né? 43 delas em Power Utilities, 25 em Healthcare Life Sciences, 18 em Financial Services, 13 em Telecom e 210, a maioria esmagadora, dentro dessa categoria que a gente chamou de cross-sector. A maior parte dessas RegTechs está localizada na região sudeste, principalmente em São Paulo, com quase 50% delas. Curiosamente, existe uma quantidade até relativamente expressiva delas no Distrito Federal, 2,9% das empresas mapeadas são baseadas em Brasília. Inclusive, nós, nesse relatório, contamos com a contribuição de alguns clientes nossos, né, que comentaram o seu uso das RegTechs nas suas grandes empresas e também de algumas startups RegTechs convidadas, uma das quais é daqui de Brasília também. Nós vemos que esse é um mercado que ele cresceu tremendamente nos últimos anos. Ele deu uma desacelerada entre 2019 e 2020. E a gente precisa ver os dados dos próximos anos para especular sobre a razão dessa queda, mas ele cresceu tremendamente nos anos passados e eu acho que isso tem muito a ver também com essa visão de transformação do ambiente regulatório, né? São empresas que elas nascem a partir da percepção dessa demanda de que acrescentar tecnologia, acrescentar inteligência pode ajudar a melhorar a gestão da área regulatória, da área jurídica, da área institucional das empresas e isso, consequentemente, trazer resultado para o negócio. Então,
Se a gente volta, por exemplo, para 2012, 2013, a gente vê que ele quase triplicou de tamanho, né? Ele quase aumentou aí 3 vezes. E esse estudo nós vamos enviar para todos vocês que estão nos acompanhando, que estão registrados aqui. Ele vai ficar disponível também no nosso site, no site da Distrito, para download gratuito. E como eu comentei mais cedo, esse estudo ele é parte integrante dessa série Inovação e Estratégia Regulatória, e ele tem como objetivo fornecer esse panorama do cenário de inovação regulatória no Brasil. Os próximos 2 estudos, que ainda estão sendo preparados e vão ser publicados muito em breve, são sobre posicionamento estratégico, e a gente vai falar do mapeamento de fluxo de capital, a gente vai falar do ambiente com as startups, com as associações, com as aceleradoras. E o terceiro relatório vai ser o Tendências e Oportunidades, em que a gente vai falar um pouquinho do futuro da regulação e quais são as tendências em termos de próximos passos e onde que vão surgir novas oportunidades de negócio para empresas de todos os portos. E aí, mais uma vez, eu encorajo vocês a mandar perguntas. Nós já temos... Felipe, algumas... tem uma pergunta aqui. Eu acho que até... eu sei que você deve estar aí meio apresentando a minha pergunta. Eu vou te ajudar. Tem algumas já chegando, né? Mas a pergunta é se a KPMG pretende olhar esse estudo e fazer algum tipo de comparação com o cenário global. Com certeza, Dachin, a gente já, inclusive, trouxe neste primeiro estudo a única startup brasileira a ser considerada na lista das 100 maiores regtechs do mundo. Ela já foi uma das entrevistadas aqui. Nessa entrevista, que está muito bacana, eles mencionam como que está esse panorama globalmente. E nesse próximo estudo, em particular, o posicionamento estratégico, a gente vai falar também do cenário global, além do local, de investimento em regtechs. E no último, não tem como a gente falar de tendência sem ter um pouco desse benchmark global, né? Então, com certeza, Dash, a gente vai olhar para como que isso está se desenvolvendo. E, aliás, uma coisa bacana desse momento desafiador que as empresas estão vivendo, e é justamente o fato de que a disrupção ela pode acontecer em qualquer lugar. Esse é o grande tchan, né? O grande desafio da inovação aberta. É o fato de que você está esperando um concorrente vir ali da sua frente ou aquela empresa do lado e tal, e de repente vê um cara de baixo, de cima, de trás, né? Cada um de um lugar inesperado e com novas soluções que podem colocar em xeque a competitividade do seu negócio e às vezes até a possibilidade do seu negócio continuar existindo no futuro, né? Felipe, não, legal, muito bom, cara. Tem uma pergunta aqui também, e talvez a gente não consiga responder todas diretamente aqui, e aí nós vamos entrar em contato com vocês para responder, tá? Boa tarde, parabéns pelo programa. Uma questão, creio que a LGPD e GDPR, né, que é a LGPD da Europa, estejam nesse contexto, certo? Não sei se eu entendi a pergunta, mas do ponto de vista de análise... Isso, se a LGPD e GDPR entrou nessa análise no contexto das startups regulatórias, né? Ah, sim, com certeza. Dentro do cross-setorial, deixa eu voltar aqui para o nosso slide 12, não sei se está aparecendo aí para vocês, mas nesse slide aqui, que também está no nosso estudo, a gente faz uma diferenciação de quais as subcategorias que a gente está tratando aqui. E aí, essa é uma pergunta do Vladimir, né, Vladimir? Se você olhar aqui em cross-sector, a quinta linha, você vai ver aqui proteção de dados e cybersecurity. Então, existe definitivamente startups que estão desenvolvendo soluções para regulatório de cyber e também de proteção de dados. Então, com certeza, essa questão está contemplada nesse nosso mapeamento aqui, sim. Felipe, outra pergunta aqui, quer dizer, eu acho que o pessoal elogiando bastante aqui, né? Parabéns, KPMG, pelo debate, muito bom, enriquecedor com o secretário Gianluca. Vocês conhecem, têm conhecimento de algum estudo sobre o ambiente regulatório no Brasil?
existem estudos específicos, né, por segmento. A gente tem trabalhado internamente e esperamos publicar isso em breve, um estudo que faz esse panorama do ambiente regulatório nacional, inclusive com entrevistas que a gente fez com líderes do setor público, com líderes do setor privado, para colher essas opiniões relevantes. A gente tanto fez entrevistas estruturadas, como a gente fez as não estruturadas. E eu acho que é a primeira vez que se mapeia, né, esse conjunto de aspirações país no que diz respeito a onde que a gente quer chegar em termos de regulação. Então, infelizmente, isso ainda não está publicado, mas ele será publicado em breve, também disponível ao público. Não sei se tem, se temos tempo para mais alguma pergunta aqui, mas, de qualquer forma, eu queria dizer que esse nosso webinar ele está sendo gravado e ele também será disponibilizado no e-mail de agradecimento que a gente vai enviar para vocês e estará disponível no site da KPMG e na nossa página no YouTube. Deixo também aqui os nossos contatos. E eu não sei, Dustin e Marcelo, se tem mais alguma pergunta que vocês queiram responder ou se alguém quer fazer alguma consideração final. Ô, Felipe, eu queria fazer uma consideração final, agradecer realmente aqui a participação, tanto do secretário Jean Lucas, foi um debate realmente bastante rico, passou muito rápido, o secretário tem bastante, ele tem um planejamento muito extenso e bastante, traz um debate bastante rico para nós, né? E passou muito rápido, acho que foram excelentes todas as perguntas, todas as contribuições e questões que foram colocadas aqui. Eu queria realmente agradecer, né, em nome aqui da KPMG, a todo o público que esteve aqui conosco. Novamente reforçar, Felipe, o estudo, a disponibilidade dele, né, e o envio que nós vamos fazer, vai estar também disponível no nosso site, na página regulatória. Então, basicamente, agradecer e já estamos olhando para o próximo, né, Felipe? Felipe e Marcelinho, né? Acho que temos uma agenda aí, agora detalhada, setorial, e depois para falar sobre o ambiente regulatório. Era isso que eu ia comentar. Fala, Marcelinho. Era isso que eu ia comentar, né? A gente vai ter novos webinars por setor, né? E mais frente, a gente vai estar divulgando isso e também o relatório disponível para vocês degustarem, enfim, terem acesso e terem ele como leitura. E agradecer a todos, corroborando as palavras do Anshin, a presença, as perguntas, presença ilustre do secretário, que trouxe um debate muito profundo e detalhado a respeito sobre o tema regulatório. Não menos importante, além de agradecer a presença do secretário e também a sua, Dustin, a sua, Marcelo, eu queria deixar um agradecimento, reiterar meu agradecimento ao distrito e deixar um agradecimento para as empresas, para as associações, para as startups, a rede e a rede, que participaram, colaboraram com o nosso relatório, que deram seus depoimentos, deram suas contribuições, e fizeram com que o nosso conteúdo fosse ainda mais relevante e próximo, verdadeiro à realidade do mercado. Então, mais uma vez, obrigado. Obrigado a todos. Obrigado, pessoal. Obrigado, pessoal. Boa tarde. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde.